DNA e sobrenome ele tem. O Renegade chegou no final do ano passado e se tornou um sucesso de vendas. No mês de novembro, por exemplo, foi o carro mais emplacado em Porto Alegre, superando os populares. Numa economia delicada do país, o carro vendeu por propaganda de boca de quem estava usando e se surpreendendo com o produto positivamente. A gente está a bordo então da versão Longitude intermediária com motor 1.8 flex e câmbio automático, né? Que só vem com câmbio automático essa versão aqui, Gerson. Sim, essa não tem a opção de mecânico. Câmbio automático de 6 marchas convencional, que é importante destacar isso. Não é automatizado. De forma alguma. E é um produto consagrado no mercado. Bom, já dá para começar sentindo a própria direção que a gente comentou. É uma direção elétrica muito macia. Para quem está em casa e está acostumado com o padrão da direção hidráulica, vai se surpreender, porque a direção elétrica ela é bem mais macia, né, do que uma direção hidráulica. Quem tem outro carro em casa que não tem esse equipamento e pega esse aqui, vai sentir uma diferença considerável. Sem dúvida. E tendo o respaldo, o cliente tendo o respaldo da fábrica, do grupo FCA, que está colocando ele num futuro próximo, que é a tendência em termos de direção de se usar a opção elétrica, por ser mais moderna, a manutenção dela mais barata. E a gente percebe que também quando a gente está próximo, por exemplo, assim, de uma redução, ele já reduz a marcha, isso traz mais torque pro motor, que é no Jeep Renegade aqui adequado à proposta, né? Exatamente. A gente tá num SUV, não vai esperar que ele vai ter uma performance, né, de carro esportivo. Bem pelo contrário, até porque ele atende bastante a proposta que me agrada bastante, né, que é a do SUV. Eu gosto de frisar, como já foi dito na imprensa séria, tá? Que o motor atende muito bem na limitação, como tu colocou agora, em uso urbano, mesmo que seja em uso misto, né? E que satisfaz. O Renegade tem 4 versões de acabamento e 2 opções de motor. 1.8 Flex e-Torque Evo com 130 cavalos e o 2.0 Diesel M-Jet de 170 cavalos. E tem muito do DNA da Jeep aqui dentro, né? A gente percebe assim o painel aqui, o quebra-vento, que na verdade é fixo, mas é mais por uma questão de estilo também, o capô longo. Tem muito do Jeep aqui dentro, e isso é uma sensação que agrada bastante quem gosta, né, de SUV, e principalmente um SUV clássico, né? Como é o próprio Jeep, né? O Willys, aquele que a gente vê aqui no Brasil. Sem dúvida. Isso é um cuidado do grupo FCA, Fiat Chrysler Automobile, né, que está trazendo esse produto para o público brasileiro, né, que a Jeep é uma marca premium reconhecida, né, mas só que não tanto do nosso público, principalmente nesse segmento que o Renegade está atuando. Então a Jeep teve todo o cuidado de trazer para o interior, para o exterior, em qualquer contato com o carro, a impressão que eu estou dentro de um Jeep. Sim. Agora a gente estava falando do motor antes e eu dei a retomada ali para a gente poder sair no sinal, e é o que a gente vai fazer agora aqui, né? E a proposta, bem de acordo com o carro, arranca tranquilamente, sem te deixar para trás. Olha só. Não é um motor que vá ficar devendo, por exemplo, uma situação de trânsito urbano, como a maioria do dono do Renegade vai utilizar, né, Gerson? Sim, esse motor é torque Evo de Evolution, de upgrade, tá? Ele vem de um projeto muito sério, muito moderno, com todo o cuidado de adaptar ele à Jeep, né? Há muita responsabilidade nesse projeto. O motor 1.8 trabalha com uma caixa manual de 5 marchas ou automática de 6, conforme a versão ou pacote de opcionais.
dá para a gente falar um pouco dos equipamentos aqui, e eu queria começar aqui pelo painel, tá? A gente tem ar-condicionado digital Dual Zone, todo ele, né, automatizado. Aqui a gente está com os dois casos em 16 graus, mas é possível planejar 20 para o lado, 16 para o outro. Exatamente, independente. E tem também a questão da mídia, né, Gerson? O que a gente tem aqui? Tem mapa, tem rádio, GPS. GPS com navegador, desculpa o merchan, mas da TomTom, que é uma das melhores marcas do mundo, quem conhece sabe. Tu tem uma câmera de ré com uma imagem de alta definição e uma grade dinâmica. Essa aí eu testei lá na concessionária e é muito interessante. Então isso passa muita segurança. Aqui dá pra gente testar um pouquinho a retomada até a outra sinaleira ali, olha só, 60 km por hora, né, em pouco tempo aqui, né, pra gente poder experimentar aqui. Não vai te deixar de jeito nenhum na mão no trânsito urbano em alguma manobra rápida, né? Não. Às vezes a gente quer aproveitar o sinal, não deve, mas né, às vezes a gente quer, né? Tá com um pouquinho de pressa. Sim. Como é que funciona o pedal shift aqui, a borboleta atrás do volante? Aqui, opção de menos, mais. Tá. Ali, direto no menos ou direto no mais. Tá fazendo uma ultrapassagem longa, numa subida de serra, ultrapassando um caminhão. É, por algum motivo de segurança, acha que é necessária essa retomada, sim, diminui uma marcha, aumenta o torque do motor. Ah, bom, mas eu não preciso, por exemplo, engatar a primeira, né? Não precisa, só tocar no botão. Segunda. E vai todas as informações terceira no painel. Até a marcha que a gente está aqui já está aparecendo lá no painel. Isso. Como eu não gosto de esticar muito o motor para ele não gastar tanta gasolina, então já vamos para quarta aqui. A gente está quase 60 por hora, estamos no limite aqui em quarta. O que, que é, falando em motor, o que, que é um consumo do Renegade, Gerson? O que, que a gente tem, por exemplo, para um ciclo urbano, para um ciclo de estrada? Posso até avançar de repente aqui? Não, ele não me deixa eu avançar a marcha se eu estou com a velocidade mais baixa, eu vi ali, né? Sim, isso. Ele faz eu obedecê-lo. Mas falando do consumo. Ele dá uma média de cidade entre 7 e 8 e em torno de 11 na estrada, obviamente dependendo de como é dirigido e em que condições, quais circunstâncias. É interessante a gente conversar também sobre como ele se comporta, porque a suspensão é uma suspensão firme e me traz uma sensação de que eu de fato estou dirigindo um SUV, até porque quem vai comprar o Renegade vai querer essa sensação, né, de um carro firme, robusto, no chão, sempre agradável e disposto, sem balançar muito como carros de outras marcas costumam fazer. É uma característica essa suspensão do Renegade? Sem dúvida. O Renegade disponibiliza versões off-road, fora de estrada totalmente, mas nós estamos aqui agora numa versão de uso urbano, longitude flex. Só que a Jeep não deixou de proporcionar a esse consumidor uma suspensão independente em cada roda. Cada roda trabalha separado.